Sejam muito bem-vindos à Ideias em Instante, espaço deste canal onde semanalmente lhe apresentamos teorias, livros, autores. Esta semana a nossa convidada é Silvia Chambel, engenheira do ambiente, especialista em prevenção de riscos laborais e consultora e coautora de Portugal Rural, livro onde é exposta uma realidade a cru. Silvia, em primeiro lugar, muito obrigada por estar aqui connosco e por nos vir falar de um tema tão pertinente. Falamos de Portugal Rural, um Portugal que foi durante tantos anos e, enfim, para não dizer séculos, esquecido, ou, se não quisermos ser tão drásticos, colocado em segundo plano. E é exatamente isso que eu começo por perguntar. Em que estado é que está o nosso Portugal, o nosso Portugal Rural, os nossos setores, ou o nosso setor primário da economia? Em que estado está, Silvia? Eu não gostaria de dizer parado, porque se calhar é um bocadinho forte aplicar a palavra no seu contexto, não é? Mas acho que Portugal tem grandes potencialidades e que muitas vezes são descuradas. E acabamos por estar, por vezes, a importar e a comercializar, portanto, produtos que vêm, no fundo, do estrangeiro, quando nós próprios teríamos capacidade de criar os nossos próprios produtos, no fundo, não é? E potencializar também os portugueses em termos de emprego, em termos de desenvolvimento económico. E a maior parte de tudo aquilo que nós, no fundo, comemos, infelizmente, muito pouca coisa é portuguesa. E às vezes não se percebe muito bem porquê, porque depois há o outro lado da balança que diz que nós produzimos e depois não conseguimos, no fundo, comercializar, porque, pronto, às vezes os próprios hipermercados acabam por recorrer muito ao que vem de fora. Embora eu acho que isso tem tendências, no fundo, a vir melhorando, ainda mais agora com esta crise que estamos a passar, se não apostarmos no nosso país, não é? Que está a precisar que nós apostemos nele. Eu acho que, no fundo, vão-se abrir novos caminhos nesse sentido. Mas que atividades é que, enfim, nesta pesquisa que fizeram, e passo também a referir que esta pesquisa, quem que resulta num livro, é escrita por 5 autores, claro. Além da Silvia, que aqui está connosco, por Jaco Swiffer, Jorge Santos, Armindo Palma e Catarina Gonçalves. Mas esta pesquisa, enfim, transformada em livros, em livro, quais são, assim, os setores ou as atividades deste setor primário que nota que podíamos fazer mais? Eu sei que, por exemplo, enfim, e antes de me responder, eu sei que dizem aqui, por exemplo, que importamos 60% do pescado que comemos. Portanto, isto é uma porcentagem gritante. Além da pesca, que outras atividades considera gritante? A própria agricultura. Portugal é um país que tem um solo magnífico e que tem grandes potencialidades para a agricultura e, sobretudo, a agricultura até biológica, não é? Por outro lado, os biocombustíveis também, que poderiam ser muito mais potencializados e que muitas vezes ainda estamos um bocadinho aquém daquilo que poderíamos fazer a nível da própria pesca, no fundo, não é? Nós temos pescadores em Portugal e sempre tivemos e no fundo, lá está mais uma vez, quer dizer, muitas vezes recorremos ao estrangeiro e a questão que se coloca é: será que seria sempre necessário ser assim? Porque é que não damos primazia, no fundo, àquilo que nós próprios produzimos, não é? Portanto, em todas estas áreas, da agricultura, até a própria pecuária, o setor das pescas, portanto, todas essas áreas, no fundo, Portugal tem potencialidades que podia muito mais maximizar e dar relevância e não estar constantemente a recorrer, por vezes, ao que vem de fora. O que é que considera que, em termos rurais, pode Portugal fazer, então? Colocando muita coisa. Como, por Portugal, exemplo? Como país, acho que tem, enfim, aspectos rurais e paisagísticos muito bonitos. E todas as pessoas que visitam Portugal ficam, no fundo, fascinadas com aquilo que nós temos. Parques naturais, não é? Um conjunto. Mas aí estamos a falar de um setor turístico. Sim, sim. Ou de atividades turísticas. Exato. Em termos de atividades turísticas, há muita diversidade. Por outro lado, Portugal é muito verde. Pronto, sobretudo a zona norte, portanto, tem muitas potencialidades nesse sentido. Por outro lado, os próprios biocombustíveis, no fundo, a própria exploração a nível da agricultura biológica, portanto, todos esses, no fundo, esse tipo de atividades acaba por, em termos ambientais, serem muito importantes, porque em termos de produções de gases com efeito de estufa, portanto, todas essas coisas, no fundo, acabam por ser minimizadas através destas potencialidades que podemos, no fundo... Oh, Silvia, mas, enfim, o meio ambiente é, com certeza, e todos concordamos, claro. Que é vital até para que nós continuarmos a estar cá e os nossos filhos também poderem ter lugar neste universo. Porém, nomeadamente em tempos de crise, como aquele que vivemos hoje, sem querer, é natural que as pessoas não o coloquem um bocadinho em segundo plano. Claro. Por isso é que eu lhe pergunto diretamente...
O que é que se pode fazer, tendo em conta também uma consciência ambiental, para começarmos a consumir, por exemplo, em casa, produtos portugueses, uhum. mas também não seja a um preço... Era isso que eu ia dizer. Muito, muito elevado, porque todos nós estamos com orçamentos mais pequenos. O que claro, é que se pode fazer? Claro. Aí o Estado, o Governo, poderá ajudar no chamado placement? Claro, o que é que se pode fazer? Porque nós não podemos estar, de repente, a deixar de comprar tomates a 30 cêntimos para comprar a 3 euros ou 4, se temos grandes agregados familiares e estamos com orçamento mais reduzido, claro, não é? Claro. Eu acho que o próprio Estado deve incentivar estes pequenos ou grandes, até agricultores, e que podem, no fundo, pôr também os seus próprios artigos ao comércio, no fundo, a produtos mais acessíveis. É claro que acontece muitas vezes, e isso, infelizmente, compete ao Estado também dar um bocadinho a volta à situação, é que muitas vezes os produtos portugueses acabam por ser um bocadinho mais caros do que o que vem de fora, e as pessoas acabam por muito que gostassem de comer o que é nosso, acabam por ser um bocadinho obrigados, pronto, a ter que ir àquilo que é mais em conta e que podem comprar. Mas aí eu creio que o próprio Estado deve criar incentivos, no fundo, e arranjar formas de, pelo menos o que é nosso, tentar escoar dentro de Portugal, não dando total primazia também ao que, no fundo, ao que vem de fora, não é? Tentar colocarmos um bocadinho nós mais em primeiro lugar, e acho que estamos um bocadinho em segundo ou em terceiro, não sei em que lugar estamos, mas dar primazia àquilo que é nosso. Silvia, da sua sensibilidade, e sendo que entrevistaram tantos milhares de agricultores e pequenas e médias empresas, o que é que sente? Como é que os produtores se sentem hoje em dia? Sentem-se maltratados? Sentem-se esquecidos? O que é que se sente? E agora também chama um bocadinho à mesa não só os seus conhecimentos de engenharia e de engenharia de ambiente, que é, ou como é, mas sobretudo também o facto de ser mulher, a sua sensibilidade. Pesquisadora, o que é que eu falo um bocadinho pela minha própria família. A minha própria família são alentejanos, portanto, eu fui criada no campo a produzirmos aquilo que comíamos, não é? E o que acontece muito hoje é que os próprios agricultores sentem-se um bocadinho, não digo abandonados, mas esquecidos. E esquecidos porque ainda há agricultores que, no fundo, produzem com base naquilo que se fazia antigamente, portanto, uma agricultura biológica, em que os pesticidas acabam por não ser tão usados. Mas o que acontece é que, por vezes, depois o ritmo de produção não é tão elevado quanto nós fazemos, no fundo, numa imagem industrializada, com produtos químicos, obviamente que, em termos de produção, é muito maior. E, por outro lado, sentem-se um bocadinho também esquecidos no sentido em que produzem, mas depois produzem, não conseguem escoar o que produzem e acabam por ter que, entre aspas, deixar estragar ou até dar a alguém, porque os produtos acabam por não ter grande saída no mercado. E acho que eles, no fundo, acabam por se sentir um bocadinho frustrados. Pronto. Tem amigos agricultores jovens? Tenho o meu pai. Como a Silvia? O meu pai. Sim, o seu pai é de uma geração acima da sua, não é? Mas amigos da sua geração que estudaram consigo na escola, que estudaram, vieram para as cidades, com certeza. Eu acho que é uma área que hoje em dia os jovens pouco apostam. Acho que antigamente apostava-se muito mais. Hoje em dia, o ser agricultor acho que é mesmo mais para os nossos pais ou para os nossos avós. A Silvia vive na cidade? Não propriamente, vive na Moita, na margem sul. Acaba por não ser cidade, mas é um meizinho mais... Mas neste momento faz questão sempre bem do Alentejo de trazer os seus próprios produtos, sendo que é uma forma também de equilibrar o orçamento. Aliás, eu faço questão de ter tomatinhos na varanda e produzir os meus tomatinhos sempre que posso. Sim, mas isso também é algo que seja por razões de qualidade, mas não obstante a qualidade, por razões financeiras. Cada vez mais as pessoas começam a fazer conta ao tostão, não é? Sim, sim, sem dúvida. Isso, sem dúvida. E sempre que posso, obviamente, que tento, pronto, comer sempre o que, pronto, aquilo que, no fundo, se consegue trazer de agricultores nossos, portugueses, no fundo. Mas Silvia, também... está confiante com a nova ministra? Temos uma ministra, mulher, está confiante com as novas medidas? Pelo menos dizem que as mulheres, supostamente, têm mais sensibilidade, não é? Vamos ver. Eu costumo dizer ver para crer, não é? Depois de aquilo que nós muitas vezes criamos expectativas, por vezes podem não corresponder depois à realidade. Acho que não há nada como ver aquilo que vai ser feito e depois então podermos, no fundo, avaliar se poderia ter sido feito mais, melhor, se não, e no fundo... Acho que sim. Silvia, para terminar, um apelo e um desejo. Primeiro, a quem nos está a escutar, o que é que apela? Apelo, nomeadamente, não... Portanto, eu acho que as pessoas hoje em dia estão muito preocupadas com esta questão da crise. E acho que, infelizmente, também são muito... É criada uma grande expectativa e uma grande tensão nas pessoas, e eu acho que isso não é benéfico para ninguém. Acho que as pessoas devem, essencialmente, levar as coisas com calma, ponderância,
e pensarem só no problema quando ele surgir e não já estarem a pensar que vai acontecer isto, aquilo e o outro, porque muitas vezes nem chega a acontecer. E acho que as pessoas, nomeadamente, devem viver um dia de cada vez. Não pensar muito às vezes no amanhã, porque isto é mesmo assim, nós não sabemos o que nos reserva o futuro, mas pensar que Portugal, tal como, enfim, outro país, irá dar a volta por cima e melhores dias virão para todos. E também, se for preciso fazermos alguns sacrifícios, teremos que os fazer, embora acho que é de lamentar os sacrifícios muitas vezes serem só aqueles que já os fazem, não é? Ainda terem que fazer mais, e às vezes aqueles que poderiam fazer não fazem, pronto. Acho que nesse sentido, mas eu acho que devemos acreditar que melhores dias virão e sorrir sempre que possível todos os dias. Porque, por último, desejo, um desejo. O que eu desejo, desejo nomeadamente que todas as pessoas pelo menos tenham trabalho. E acho que hoje em dia há muita gente a perder trabalho, porque não há dúvida que o trabalho é essencial para toda a gente. E acho que as pessoas tendo um trabalho já é, no fundo, uma forma de conseguirem caminhar pela vida. Um trabalho ligado à terra, ligado a esta atividade do Portugal Rural? Sim, sim, e acho que o próprio Estado e as próprias câmaras deviam, no fundo, sobretudo aquelas pessoas que estão com mais dificuldades, e até já há câmaras que o fazem, se há tanto terreno aí abandonado, por que não utilizá-lo e permitir que essas pessoas, pelo menos, fome não passem e possam ir produzir algumas coisas e, ao mesmo tempo, estando ocupadas, não é? E poderem usufruir daquilo que nós temos, que às vezes está ao abandono e que é pena, porque não faz sentido. Não é? Silvia, muito obrigada por ter vindo aqui ao estúdio partilhar connosco o conteúdo da sua obra. Obrigada. Muito obrigada também por nos ter acompanhado. E deixo-lhe estes números que resultam do estudo feito por estes autores. Sabia que, por exemplo, importamos 80% dos alimentos que comemos? Pior, que importamos 60% do pescado. Nós, portugueses, que temos uma costa que não é pequena. Mas os dados não ficam por aí. E há um ainda mais alarmante, ou pelo menos tão alarmante quanto. Somos o segundo país mais desertificado de toda a União Europeia. São dados com os quais vale a pena refletir em nome de Portugal e para bem do nosso país. Muito obrigada por nos ter acompanhado. Na próxima semana estaremos de volta com mais e pertinentes ideias em instante. Até lá.